Tudo começou em meados de 2005. Gláucia teve um sonho muito interessante. Pisava em imagens de santo, destruía altares de igreja que se encontravam em ruas de terra e, à medida que fazia isso, sentia que seus pés esfarelavam essas imagens. Seu coração estava leve, solto e livre. Uma sensação maravilhosa e estranha ao mesmo tempo. Seus pais eram católicos, praticantes e até ajudavam na igreja. E ela os acompanhava principalmente nas missas de domingo, nas quais sempre fazia a leitura do Evangelho. Depois desse sonho, ela começou a sentir necessidade de saber mais sobre o Espiritismo. Desde muito cedo, ela tinha sonhos premonitórios e às vezes sentia vibrações fortes, avisos de algo que estava para acontecer. Gláucia morava com seus pais e uma irmã. Eram todos unidos e muito felizes. Brincavam, riam, estavam sempre juntos. Na hora das refeições e nos fins de semana, era uma festa, pois faziam piada de tudo, davam-se muito bem. Todos admiravam a união deles, mas em outubro daquele ano, seu pai adoeceu e teve de ficar hospitalizado por algum tempo, já que seu coração estava muito fraco. Foi uma tristeza só. Ele ficou internado todo o mês de outubro. Apesar de ter dias e horários certos para as visitas, Gláucia o visitava todas as noites. Enfim, no início de novembro, ele teve alta. E todos ficaram muito felizes. A alegria voltara aos seus corações. Mas certa noite, Gláucia teve um sonho que a deixou muito triste. Ela e seu pai estavam num túnel branco e, de repente, ela se via presa no chão, sem conseguir prosseguir. Seu pai continuava caminhando e ela, desesperada, gritava e chamava por ele. O túnel se fechou. Uma porta se abriu e uma moça disse a ela: "Ele vai, você não." No dia seguinte, Gláucia contou o sonho para a irmã e um amigo. No fundo, ela já sabia qual era o seu significado, porém não queria acreditar, estava muito emocionada. E lhe foi difícil contar até o fim. Tudo havia sido muito real e seu coração estava apertado. Durante o dia, vários problemas aconteceram na empresa em que ela trabalhava. Por esse motivo, demorou a chegar em casa. Lá chegando, encontrou sua mãe angustiada, pois seu pai não havia passado bem. Desesperada, tomaram um táxi com destino ao hospital. Lá souberam que seu pai tivera um acidente vascular cerebral. Ficou na UTI por uma semana, respirando artificialmente. Todos ficaram apáticos em ver o sofrimento dele. A mãe de Gláucia não se conformava e um dia não teve coragem de entrar para visitá-lo. Entraram apenas Gláucia e a irmã. Dirigindo-se ao leito do pai, Gláucia lhe falou: "Papai, não se esqueça, nós o amamos muito. Agradeço por tudo que nos ensinou e fez por nós. Pode seguir seu novo caminho, em paz e com alegria. Um dia, se Deus quiser, vamos nos encontrar. Farei tudo por nossa família e continuaremos unidos como sempre." Neste momento, uma lágrima rolou dos olhos do pai. E ele fez sim com a cabeça, pois os movimentos do corpo estavam bem comprometidos. Naquela madrugada, o pai de Gláucia faleceu. Após o enterro, Gláucia sentiu um grande vazio. No quarto, começou suas orações e, de repente, viu seu pai num canto, acenando para ela, sereno e tranquilo. Uma grande paz invadiu seu quarto. E ela pôde descansar por algumas horas. Passado mais de um ano, em novembro de 2006, Gláucia teve outro sonho. Caminhava por uma calçada e entrava num salão em que acontecia uma festa de casamento. As pessoas vestiam-se bem e falavam baixinho. Ela avistou um grande bolo sobre uma mesa, no qual havia dois bonecos representando o casal de noivos. O homem vestia terno e gravata, mas a boneca, em vez de branco, trajava um vestido preto. De repente, seu pai chegou e colocou em suas mãos, sem nada dizer, uma rosa vermelha, flor que sua mãe mais gostava. Neste momento, ela acordou. Sua mãe desencarnou depois de uma semana. Passado 3 meses, Gláucia sonhou com a mãe e ficou muito feliz. Estava sentado em um banco, no meio de um jardim florido, repleto de rosas vermelhas. Nisso, ouviu a voz da sua mãe. Ela estava muito bem vestida, mais jovem e alegre. Mas quando seus olhares se cruzaram, Gláucia acordou. Ela tem certeza de que sua mãe estava sendo muito bem cuidada, certamente num hospital do mundo espiritual. Ela agradeceu muito a Deus por todos esses sonhos e bênçãos. Sempre recebeu o conforto da espiritualidade maior. Atualmente, estuda espiritualidade, procura praticar o bem e contribuir para a melhoria dela e do próximo. Observações. Durante a noite, o espírito de Gláucia saía do corpo e mantinha contato com os espíritos amparadores. Eles exercem a função de proteger, esclarecer e auxiliar. Inspiram bons pensamentos, comparecendo durante o sono quando precisam passar uma mensagem, acalmar, prevenir ou mostrar algo que a pessoa precisa entender, ou mesmo levá-la a uma viagem astral para renovar suas energias. Como ainda está ligada ao mundo físico, a lucidez da pessoa durante o sonho vai depender dos fatores emocionais que interferem no processo e do conhecimento que ela tem sobre a vida espiritual. Há outros tipos de sonhos, que são reflexos dos problemas emocionais, são chamados psicológicos, que mostram coisas que a pessoa faz, mas não quer ver. Também as ilusões, os medos, a depressão, os dramas atraem a presença de espíritos perturbados ou maldosos. Se a pessoa não buscar ajuda, podem conduzir à síndrome do pânico. O sonho de contato com os espíritos é muito diferente de todos os outros. É tão forte que nos dias que se seguem a pessoa se recorda daqueles momentos. É uma vivência, um encontro que precisa ser lembrado. Esses foram os sonhos que Gláucia teve. Além de auxiliá-la a aceitar e superar as mortes das pessoas queridas, deram-lhe a certeza da eternidade e transformaram a sua vida. Saber que somos eternos, que a morte é apenas uma viagem, que tudo está certo e do jeito que deve ser, conforta e traz a paz.